Oi, que minha mãe é turfa, eu acho que tem, sabe? Ficou do mundo, tá bom? Então, vou já ficar com você aqui. Você é mais. Daniela Thales! O mundo, mas. Só que é esse, que eu mostrei. Como foi esse? A, o, dois. Como? Tá aqui, com aqui, sabe? Com. Uma. São como. Esse aqui, eu já como. Você compra. Mas, sabe? Como. Que o mundo. Confira aqui. O mundo. Ah, tá bom. Tchau.